A municipalização se acabou, né? O prefeito disse claramente que não tem, que o Leonardo Nogueira não tem como reformar, tem que derrubar. E para derrubar, para fazer, gasta 30 milhões de reais. E o município não tem, não quer gastar esse dinheiro todo no campo de futebol. No que eu acho que ele está certo. Não é justo ele pegar 30 milhões de reais de dinheiro público, que pode gastar em saúde, em educação, e fazer um campo de futebol. Então ele disse que como não podia fazer o campo, ia permutar. Então, para permutar, muda a pancada do bombo. É, nós fizemos duas reuniões autorizando o município a municipalizar, que é uma coisa. Para permutar, aquela primeira reunião que teve, já ficou patente, já ficou claro que ninguém aceitava a permuta. Então, quando ele disse que não ia permutar, não ia municipalizar, aí sem permutar, acabou-se. Legalmente não tem nenhum problema. Nós não assinamos nenhum papel para a prefeitura dizendo que, passando por o campo para o município. Dissemos sim, que concordavam que fosse municipalizado. Então, do ponto de vista legal, não tem nenhum empecilho, porque ninguém assinou nada em cartório. E do ponto de vista moral, é que não tem mesmo, porque a gente autorizou a municipalizar, ele quer permutar, então foge do que foi combinado. Eu sou a favor da municipalização, até porque o doutor Zé Carlos veio conversar comigo. O que ele fala é o seguinte: botar a parte ali da frente, que é o filé da coisa, para leilão. Vamos dizer, é onde funciona a churrascaria, e ali eu naquele campinho que eu chamo Leonardinho, né? Eu não sou de acordo, porque o que ocorre é o seguinte: vamos dizer que resolva o problema da justiça hoje. E amanhã, como é que vai se manter o Nogueirão? Amanhã, se vender o filé, que não dá para se manter, para você ter uma ideia, só a parte que está interditada da arquibancada. O ano passado o advogado me disse que gastaria 1.400.000, né? Aí tem as outras coisas que a justiça está pedindo agora, que gasta em torno de 600.000, 700.000, né? Então, e amanhã o que vai ocorrer? Todos os engenheiros dizem o seguinte: que o problema do Nogueirão não é hoje, é amanhã. Você faz alguma coisa hoje, amanhã ele está pressando de outras coisas. Antes eu era contra, né? Mas hoje, devido às dificuldades que a gente está vendo, e a exigência da CBF hoje é ter outras construções. A do Nogueirão já está ultrapassada. Então, a gente conversando com o pessoal, volto a dizer o pessoal, os engenheiros, eles mostraram que para o Nogueirão, a saída seria construir outro Nogueirão aqui ou permutar para fazer em outro canto. Alguém chega e diz: a prefeitura vai fazer, vai vender, vai dizer. Rapaz, o que ocorre é o seguinte: a prefeitura tem aquela obrigação de, se pegar esse Nogueirão, construir outro ou construir outro aqui. A obrigação é dela, porque a justiça, a imprensa vai cobrar do prefeito, né? Ele não pode pegar o Nogueirão e vender e gastar o dinheiro ou coisa parecida. Ele vai ter que pegar, permutar ou fazer alguma coisa, uma melhora. Porque a saída hoje seria o município. Ninguém tem condições de manter esse Nogueirão.